Há muito tempo, o sul de Minas é visado demais pelos bandidos, talvez pela proximidade com São Paulo. Em Itajubá, por exemplo, uma nova onda de assaltos apavora os moradores. A ação é rápida. Os bandidos chegam em uma moto e rendem os comerciantes que estão do lado de fora do estabelecimento. Eles chegam a deitar no chão. Um dos bandidos vai até o caixa. Lá encontra pouco dinheiro. É quando a mulher passa tudo o que tem no bolso. Prejuízo de R$ 450. Os bandidos fogem. Um deles é identificado pela polícia e preso. Ele estava em um conjunto habitacional. Em dado momento, se infratou e incitou alguns moradores locais contra a polícia militar, né? Alguns arremessaram alguns objetos, copos, garrafas, pedras, né? Em 3 anos de funcionamento, esse é o 6º assalto. As imagens de circuito interno gravaram as ações. Nesta, um rapaz até coloca fogo em uma mata ao lado. Os comerciantes estão cansados de tanta violência. Ah, nossa, a gente fica muito balado, fica nervoso, assim, na hora você... Fiquei muito nervosa, tremia muito.